目覚まし時計を止めるブラインドの光窓を開け話今日がまた始まるの Boa noite, estamos de volta. Outro dia de live. Pra fazer hoje a live. Ontem não fiz, pois sábado eu não faço mesmo. Mas deixa eu começar aqui, fazer os bagulho aqui. Vamos nessa. Vou fechar aqui o navegador. Está tudo certo aqui. Let me see here. Já mandou aqui no grupo aqui o quê? E2 clássico sem correr. É, tio. É, seu Jonathan.
Adventure Quests. Fazer as vezes rápido pra jogar uma terminal Medal of Honor hoje. Let's finish Medal of Honor. Oi? Bora. Certo. O Piper tá certinho. Isso. E... certo. Bora, deixa eu só mudar aqui só. Adventure Quest 3D. AK 3D. Okay, let's go. É primeiro reagiu aqui. Vou ativar o overlay aqui, senão não vou ver nada. Tomara que a internet hoje não me trole igual aquele dia que caiu no meio da live. Ok. Vou colocar aqui no chat. Esse Pet Feed, esse Cavalier Puts. E os filhos do cadê? Bom, se eu for pra esse mapa aqui, não tem mais nada. É, realmente o evento dessa daqui já foi, já acabou, já se foi. Então o bagulho é ir pra Barewon. Ah, e dar uma pescada. Get on the chopper! Gun fishing. Gun survivor. Hey, it's up to us to take an umbrella. Dun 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 dun
Tararararam. Mais quatro. Ora, peixe. Let's go, fish. Go, last one. Bora, joguinho. Bora demais pescar. Não tinha que baixar mais rápido a barrinha aqui não pra poder ir rápido. Go fast. Nossa, olha aí. Peguei. Hear enemies near your level. I'll be back. O quê? Hello, hello, how are you? Funny things, hello, what the fuck? What the fuck? Toca órgão. E de órgão. Chrono Trigger. Pumpkin Cave. Pumpkin. Pumpkin. Yep. No good bullets. Go to the bullet. Such an honor to join us on the dance floor and dance to your drop.
Where's the enemy? Where's the enemy? Where is the enemy? Right? I finished the quest. What's this? What's this? Que porra? Show? Oh, reputation. Ah, reputation 25 de 20, 30, falta 9, né? Pra ficar full reputation. Let's do the party. Now let's go to Lolozia. Bora para Lolozia. Não. Ah, os especial não é para tu usar especial. Ah, fodi com a run. Full door push the run. Holy shit. Eu vou morrer também. Deixa eu usar o pote. Não usar spray, né? Como diz. Essa porra virou Resident Evil. Espera um pouco. Carrega a vida. Vou morrer. Quer ver? Morri. Cadê o bleeding? Bora, jogo. Bora, bora, bora. Ei. Ô, louco, já deu alerta, não? É Metal Gear esse negócio aqui? Tá, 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 tá. Tá, tá, tá. É pra ter esperado só. Já usa o critical. Pouco HP, let's go. Não, é pra ter desviado. Usa pote. Bora, carrega a skill. Tá muito lerdo o CD. Morreu. Ufa, morreu. Foi. Boa. Good. Nossa, tem mais kill enemies near you. Só que eu tenho que... Vou pegar os piratas daqui. Será que eu pego os inimigos daqui? Será que eu tanco? Nini. Aqui eu tanco. Get Rory, Pirate Fiend Roar. What? Tell Arrow Road that everybody's dead. Rory, I want to Rory. Rory, Pirate Fiend Locks.
Louco. What the hell? Aí tem uns caranguejos aqui. Shark steaks, mano. Plank steaks. Porra. Tem uns caranguejos aqui. Ah, tem uns caranguejos. Stone crab. Estão bravos, cara. Ah, no toque me aqui. Oichi do sorae. Sono mune no naka ma demo. Ah, mas near my level. Tem que... Então aqui não tá contando. Já tá muito baixo. Tem que ir de novo pra aquela porcaria lá do Side Masquerade. Tem que matar. Mais 31, cara. Como por de esquecer disso? As aranhas. Look at the big spider. Spider-Man. Chefão. Fucking Gauret. Oh, 50, acabou. Monstrous Claw. Olha, peguei uma arma nova, nem vi. 54 que pode usar, tá um pouco mais forte. Monstrous Claw. Não dá pra que isso aqui é mais fraco. Comprar uma loja no shopping. Pot. Ele testa. Aí aqui é só colocar o craft, não é? Send a message e chat. Daily tasks. Fechamos. Fechou. Vai com o NPC, Masquerade Shop, Monstrous Claw Cell, cadê? Pumpkin. Cell! Fechou. Vai vir boys lá embaixo? Bem, então vambora. For sure, let's play Medal of Honor. Close. E? Captura de jogo não. É, captura de jogo sim. Fundo sharing.
Ô, oh, valeu subir. Agora que eu vi tua mensagem aqui, valeu por deixar o Lurk, brother. É nós, estamos juntos. É. It's us, guri. Vou mudar aqui agora, deixa eu abrir o Medal of Honor. Medal of Honor. PlayStation, PlayStation. Bora aqui, eu tenho que falar nessa parte, senão pega desatrás da música, né? Então é foda. Pronto, abre aqui, Medal of Honor. Abriu rápido. Defundo Sharing. Medal of Honor. Muda aqui, Medal of Honor. Acabar essa porra hoje. Não sei que eu vou jogar depois. Só nós sabe que vai jogar depois. Medal of Honor. Fecha. Medal of Honor. Electronic Arts. Dan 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 Geronimo! Certo, fechou. Deixa eu colocar o comentário streamer. Human civilization has always known conflict, but it wasn't until the 20th century that tá aqui em cima. To such a bloody scale as to engulf the entire world. In the aftermath of the war to end all wars, Adolf Hitler and his Nazi party fanned the flames of a dispirited nation. Que pá, que eu preciso ver esse Nagoa de novo, já vi aquele dia. Vamos zerar essa coisa hoje. Cadê? War Records. Load game. Do not remove memory card. Next mission. America's Upper Mine. Page 1. 20th February 1945. The Upper Mine contains many treasures, but there's one in particular that Colonel Hargrove wants you to save. You know it in academic circles as the definitive version of Chaucer's Canterbury Tales. Even more so than the venerated Ellesmere. That whole the manuscript was on loan to the Sorbonne when the Germans marched into Paris. Keep the paintings and sculptures safe, but be sure to grab the book or the colonel will be very upset. The fight continues. Deixa eu aumentar um pouquinho a coisa só aqui, a claridade do jogo, porque essa mina é escura pra caramba. Uns 10 aqui de iluminação. Tinha uns 20. 15, 15, 15. Bora. Ó quem que tá aqui, ó quem que tá aqui. Eu tô matando uma coisa. Morreu. Morreu? Limpou. Ah, morreu. Isso aqui é um cara? Quem tinha essa porra aqui? Você tem bazuca? Ah, tá com bazuca! Eliminated 8 SS demo squad members. Uns quadros famosos aqui. Não sei nem o que é quadro aqui. Steel hand grenade. Bazuquinha, bazuquinha, vai tomar tipo pum. Não, fica a granada aí. Não vai jogar granada aqui não. Vai fora. Eita, que susto. O maluco morreu atirando, mano. Porra.
Bazuca não. Mano, você sabe que se você tirar de perto, você sabe, né, mano? Você vai matar nós dois, né? Ah, não. Tinha coisa de nudez. Meu Deus do céu. Não me derruba não, Twitch, pelo amor de Deus. Aquele é só um quadro só em pixel, não é nada não. Até ver se minha live não caiu, né? Não, minha live caiu não. Pelo amor de Deus, Twitch. Não é conteúdo explícito não, é só um quadro só. Bazuca, bazuca. Não, granada. Alpha of the Demo Squad Eliminator. Neutralize. Toma mais 4. Feitinho. Outro deitinho. Opa, cara de bazuca. Foi? Foi. De bazuca? Não, tá de rifle. Granada? Nossa. É, está de bazuca. Que perigo, mano. Eu tenho que ficar andando rapidão pra lá pra cá, senão os caras me acertam de bazuca. Uou. Esse cara tá de bazuca. Ah! Ah! Matou o amigo dele. Ah, meteu o Friendly Fire. Essa eu não sabia. Essa foi boa. Essa foi boa, mano. Matou um Friendly Fire. O cara meteu bazuca no amigo dele, velho. Esse soldado com a inteligência artificial. Nossa. Top, top, top. Opa, elevator key. Recover. Ah, da Hood Manuscript. Eu tenho que achar onde tá esse barro de manuscripts. Alguma coisa não tá certo. Eu tenho que pegar esse... Algum lugar esse da Hood. Agora onde que tá, não sei. Vou botar lá pra trás. Ei, Hood. Isso aqui que é o manuscrito? Boa. É, só falta... Terminar de pegar os SS que falta e acabou. Onde que eu vim, né? Isso aqui? É. Medicinal Canteen. Opa, tem alguém andando aqui. Nossa, mano, você vê de trás? Eita, esse tem que bazuca. Ui, ai. Eita, porra. Peguei de bazuca atrás, não tem não?
Karate... Nossa, outro Karate se atingir assim mesmo com bazuca, cara. Deixa eu ver se eu tenho bazuca aqui. Nossa, eu tô com 23 balas de bazuca. Por que eu não uso bazuca? Hã? Tá tudo feita. Eita. Ah! Meu Deus, dois bazuca, velho. Se esses caras me acertam um hit, eu morro, mano. Cadê? Morreu? Mentira. Que susto, você tá com bazuca, mano. Tá certo. Good, fechamos. Falta quantas fotos? Tô acabando o jogo já. Falta aqui umas 3 ou 2 missões só. Tá, good. 4, 4, 86, 86, mil garando. Salvar. Treasure Cavern, Speed 1, 20 February 1945. Merci, Patterson. Your actions have helped honor all that my brother fought for. Unfortunately, now comes the hard part. The demolition squad has already wired the lower part of the mine. You're going to have to disarm all the bombs. Desarmador de bombas? Mãe, bazuca me pegou de surpresa, velho. Are you fucking kidding me, man? Não, doguinha, late não, doguinha. Tá bom, doguinha, late, doguinha. Ali de mão aberta ali. Bazuca Shell.
Upgrade to inventory. Ah. Desarmar todas as bombas. Ela fica não, né, cara? Do... Não. Ela tá suave, né? Que susto. Olha que porra é essa? Por que o cara tava atirando pra cima? Vocês são loucos, mano. Nossa, 12 bombas? Tiro alguém. Nossa, bazuca! Ainda me acertou de raspão ainda. Oh? Três bombs disarmed. Quatro bombs disarmed. Certo, aqui. Caramba, para de mexer, bicho. É demais, bicho. Porra. Para de mexer! Como é consertar você? I'm going to hit you. Stop moving, né? Decision pack. Seis de dois, metade ainda falta. Eu lembro que tinha um jeito de ir pra ali em cima. Agora, aonde? Não lembro. Ah, é pulando aqui? Não. Vai pela frente. Fui eu. Vou aumentar mais a claridade aqui, que tá muito escuro ainda. 25, agora choca em share agora. Ergo. Ah, bazuco, meu Deus do céu. Tirou 25 da minha vida, pode isso? Vai, atirou... Ah, atirou contra si mesmo. Esses caras eu vou te contar. Não, pera. Que atirou em mim? Bazuca! Nossa, ainda bem que o amigo dele me salvou. Entrou na frente. Caramba, mano. Nossa, é um susto até de susto. Esse jogo é tenso demais, esses bazuca. Bazuca, tchau.
E nada, né? Não sei nem quantas bombas ainda faltam ainda. Ah, tem bomba aqui. Dá pra ver se não tem nenhum soldado aqui. Ó, bazuca aqui. Não, fica com a granada aí. Sete de 12. 8. Pega leite. Bazuca! Nossa, não! Carai, mano, esses caras de bazuca, maluco. Ah, mas aqui ficou, virou um jogo de terror, velho. Nove de 12, falta 3. 10 de 12. Onze de 12. E última. All bombs disarmed. GG. É. Só ir embora agora. Não pode morrer aqui. Tem bazuca aqui. Não, acho que acabou. Acabou. Acabou, acabou, acabou. Não, não é pra skipar. Ah, caramba. Objetivo complete 2 of 2. 76, cura-se. Game saved. Será que dá pra ver debriefing? Mission briefing? Come on in, Lieutenant. É, escape from the V2 rocket plant. Ah, agora é a última fase do foguetão. This war is going to end soon. Roosevelt, Churchill, o Joseph Stalin. Ike's gonna let the Soviets into Berlin. Que adianta, né? Depois dessa Segunda Guerra Mundial ia vir uns bagulho doido depois, não adianta nada. Deixa eu botar pra pegar a bateria aqui. The Germans have a huge head start in jet propulsion and rocketry. Stuka. Technology that's going to change the world we live in. This mission that you begin today is why you were brought into the OSS. OSS. It's been in the planning stages since before D-Day, since before I even knew your name. Lieutenant, you're being sent back into Germany one last time on a mission that just may determine the fate of the free world. 150 miles southwest of Berlin lies the Harz Mountain Range. Nordhausen. Very deep inside it is the Nordhausen Mittelwerk plant, where the Nazis have been building their rockets ever since the Peenemünde raid in 43. The facility is run by the SS, and the toughest of the Waffen divisions are stationed there. The Germans consider the V2 program their last hope, and they'll protect it at all costs. We need to learn everything the Germans know, and bluntly, we can't let the Soviets find out. Your mission is to turn their own terror weapon against them. Capture their research, analyze it the best you can, then use it to destroy the facility. I've been told that luck is when opportunity meets preparedness. If that's the case, Lieutenant, I wish you all the luck in the world. I hope to see you back in London soon. De London, Inglaterra. Next mission. Next mission or last mission, tinha que ser. Ah, não, já assisti isso aqui. Se que era pra... Eu queria ver aquele da cena anterior. Mas já foi, já. Buzz Bomb Assembly, page 1. 25th March, 1945. So, Patterson, we've reached the end of our journey. Colonel Hargrove briefed me on that mission over a year ago.
At this time, I told him that I didn't think he'd ever find a field operative who could put it off. Well, I'm happy to say that I've been proved wrong. Gastou mission, cara. Ah, ainda tem mais uma. Ainda tem chão ainda. Vai, tá granada. Ai, esses caras tá com granada neles mesmo, velho. Olha as ideias, velho. Find view on target list. Eita porra. Tem bazuca não, né? Se tinha bazuca, ferrou também, né? Vou descobrir agora. Aqui, cadê? Tem alguém aqui? Não. Aonde? Baixo? Não, eu me matei, não! Ah... Tem granada? Tem granada? Por que que eu não usei granada, pô? Base? Até o emulador travou? Desce, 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 desce! Enxergo aqui. Eu tenho que ir. SMG rounds. Mas a bar não é submachine gun, né, cara? A bar é uma automatic rifle. Você não me acerta não, você tem que... Você vai me acertar aqui, tio? Vem cá. Cara, fofoque. Cara, senti isso com MP40, mano. Ah, tá.
Destroy Violet Control System. Aqui dá pra subir aqui? Não. Ué? Is the action button. E um target list fall, beleza? Open door. Pra cá ou onde que eu tenho que ir aqui? Aqui vai dar no mesmo lugar, né? Tá. Glass doors open. Aqui que eu tenho que destruir os bagulho aqui? Onde que é o painel de... Ah, é aqui que é o painel que eu tenho que destruir? É, eu tenho que plantar a bomba e sair correndo antes que eu morro. Plantou? Corre, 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 corre! Eita porra! Ah, granada, granada! Ah, o que o cientista ficou igual um louco ali? Locate emergency hatch, tá, acabou, já fechei tudo, só zerar agora. Onde que tá a porta?
Ah, alguém mandou mensagem? Deixa eu ver. Está bem lento. Isso dá para tentar ligar. Ok. Meu Deus, nossa. Nossa, travou. Vai morrer, vai morrer. Simulador 4. Simulador quase foi pro saco, emulador. Tão pesado assim o gráfico dos soldados? Caramba! Oh, exit emergency hatch located. Bom, missão acabou. Agora fechou. Fechou. Eren, o que que você tá acontecendo com a internet, hein, Eren? Tá muito lerdo a internet. iPhone good. Quarter 4, 5-5 bar. De novo aqui a luz aqui. Vigence Production, page 1, 25th March 1945. The Waffen SS are the toughest soldiers in the German war machine, and you're about to go up against the best of them. Now that you've made it into the main production area of Nordhausen, it's time to put our theories about the V2 to the test. As you know, we think the rockets are controlled by a navigational gyroscope that's programmed with the target's coordinates before launch. Hã? Oh, de onde você tá? De onde tu vem, maluco? Na ignorância assim, mano? Find the scientist rooster. O Metal Gear Medal of Guard. Ô louco, o estilo tá passando? Pode isso? Aqui, se eu atirar, estoura. Isso. Tá bom de eu ativar de novo a luz, porque tá muito escuro aqui. O cara soltou a granada pra parede, mano. Engraçado demais.
granada, granada, sai, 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 sai. Aí, na América. Certo aqui? Opa, cadê você? Milks. Esse 200 balas de... Ei, cadê o cara? Agora esse deve ficar aqui. É Science Rooster? Cadê o Science Rooster? Aí, achei Science Rooster. Acquire Victory's Schematics. Minha mira tá, ó, uma maravilha. Oh! Ele tem que ganhar uma raiva. Sai daqui. O cara, ele... Nossa, o cara tá agonhando em mim mesmo, velho. Ixi! Cadê? Tem aqui alguém? O espaço tá aqui. Não. Sai daqui. Coroa tem dois. Vai, parece. Access to guidance. Eita, cadê? Onde? Cima? Ah, granada! Sai, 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 sai. O bagulho é granada, tem que correr, mano. Ah, cadê? Não! Tudo leitinho.
Action. Peraí. Open? Ah, abriu, é? Ah, Gyro Guide Assistant Sabotage. Tá. Find Launch Area. Acho que é a última fase? A próxima? Já vou fechar esse jogo já daqui a pouco. Oh, cadê, cadê, cadê? Medicinal Canteen. Eita. Jimmy Patterson. Toma, vira, vira assado aí. Granada. E a launch area found. Fechamos essa fase? Fechamos. Acho que fechou, né? Ok, mais nada pra fazer. Vambora. Fechar o jogo? Fechamos, hein? Será que é a última agora? The Last Stage. Final Stage. The V2 Germany's Final Vigence. This rare color footage captured by the Allies shows the early days of the German V2 rocket program. Rocket program. Hitting targets as far away as London, these so-called vengeance weapons were of great interest to the High Command. One can only imagine the devastation if the Nazis had succeeded with the heavy water research and perfected an atomic warhead. Just as the ME-163 had ushered in the jet fighter, the V2 heralded the beginning of the missile age. The implications of which would carry through to all the generations of mankind to follow. Uhum. Gutdammung. Hã? É isso? Gutdammung. Gutdammung. Page 1. 25th March 1945. In the pandemonium of your assault, the Germans has loaded the sabotage gyroscope in the rocket for immediate launch. Dr. Gronek knows what you're up to, so he's quite made an exit, along with someone named Warner. Warhan. Von Braun. Before he departed, Gronek did you a big favor. He cut the communications cable between Nordhausen's command center and the launch gantry. A última fase aqui pode gastar bala à toa, né? Nossa! Tá cheio de soldado, hein?
bazuca ainda, mano. Tu não é doido de acertar a bazuca nem mim, né? Tipo, com... A granada... Granada não... Nossa! Ainda buguei o jogo e ele tirou na metralhadora. Acho que aqui não tem segredo, aqui o bagulho é... Meter bazuca aqui e... Calma. A granada! Nossa! Os caras acertando eles mesmo ali. Nossa, a cabeça do cara... Ué, não pega bazooka? Só corre, só vai pra aqui, isso, só vai, corre aqui, é speedrun, speedrun. É, launch sabotagem de V3, aqui é só correr, corre, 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 corre. Speedrun, por que que eu não fui reto? É só ir reto aqui, speedrun, speedrun, mete speedrun aqui dentro. Pra... Só fazer isso? Sabotar? Aí, isso, zeramos! Gente, isso fica tudo louco. Agripa com banga. Doai. Senti tudo louco. Não! O jogo travou, 13 de FPS no jogo. Fechamos. Show. No one can guarantee success in war, but only deserve it. Winston Churchill. Grande Winston Churchill. Ah, fechamos. Victory. General Eisenhower informs me Eisenhower that the forces of Germany have surrendered to the United Nations. The flags of freedom fly all over Europe. Valeu, caiu, estourou. Nossa, olha. Estrago. Medal awarded. Average 1-1. 61 bazooka. Colonel Hangrover. Save.
É, parece que fechamos o jogo, gente. Fechamos. Não teve queda, mas... Vamos ver o que eu ganho de medalhas aqui. Tem duas medalhas. Eu tenho que fazer alguma coisa pra desbloquear ainda. Distinguished Service Medal. E Bronze Star. É, não vai 100% mesmo, porque... Deixa eu sair aqui. Queria ver se tem outras cutscenes. Eu esqueci de ver uma cutscene. Como faz pra sair? É... Galeria. Destroy your gun, Victor, acho que é esse daqui. Rescue the G3 making off? Acho que é o Rocket Launch, cover, acho que é esse daqui. Vamos ver. Last Hope of the Luftwaffe, acho que é esse aqui. ME-262 was the first true turbojet fighter aircraft, capable of flying 100 miles per hour faster than a P-51 Mustang. The 262 streaked across the sky at more than half the speed of sound. It was an aircraft truly ahead of its time. The Germans hoped it would win back the air superiority they so desperately desired. But the 262 was not invincible, and it was too little, too late for the Luftwaffe. É. Tem créditos, será que créditos... First relay. Bom, acho que não é diesel try não, né? Tankamushi. All right, is that correct? Yeah. Okay, fine. You are on team one. That is Sergeant Rip Calvis. So Sergeant Rip Calvis, police his ass up, get him out of here. Two instructor. Heilman. Yeah. Yeah? Yes, sir. Good. Sergeant Rip Calvis. Kraber. Yes, sir. Okay, Kraber, follow up. Yes, sir. Sergeant Calvis. Henson. Yes, sir. Okay, follow up with Sergeant Rutgavis. Relay 2 is Sergeant Wilson. Sergeant Wilson, these are your people. Nellens. Yes, sir. Okay, right, follow up with Sergeant Wilson. Makoko. Yes, sir. Follow up with Sergeant Wilson. Ratter. Yes, sir. Follow up with Sergeant Wilson. Nor. Yes, sir. Fall out, get your ass out there, Nor, and hurry up. All right, now, this is Relay 3. You'll be with me. Hall? Yes, sir. Okay, you're with me. Anglianto? Yes, sir. Okay, you're with me, Ken. Jones? You're with me. I can't say it either. All right, help me. Orimoloi? Orimoi? Orimoloi, yeah. Orimoloi. Orimoloi. Good, okay, Orimoloi, you are with me. Why do I get the ones with names like that? What do they call you, Ayo? Yeah, Iowa. Okay, good. Iowa's fine. Okay, and Paige. Yeah. You're with me. Up yours. Do you want them to have these? Yeah, Lake give Church. It to Ormeloyo. Ormeloyo. It's just Iowa. Ormeloyo. You're going to make me crazy with that Ormeloyo. And I'll really be pissed. Ah, essa música não tem dias mais não, né? Essa música, né? Música de anos 40? Acho que não. Thank you.
Sean Connor não é aquele cara que fez o 007? Primeiro de todos, Sean Connor. Ah, não, é Sean Connery. Não, é Sean Connor, né? Steven Spielberg. Esse nome não é estranho, não. É o cara que fez o diretor? Não, o Keanu. Edictor Combat Veterans of World War II. É, todos os soldados que foram pra guerra. Chama então, Medal of Honor. Foi bom, deu pra relembrar a infância. Diverti um pouquinho jogando, passei raiva, mas foi legal. É assim que se joga Medal of Honor, a gente passa raiva, mas não gosta de jogar. Agora, a dúvida é, o que que eu vou jogar agora? Será que eu vou terminar de jogar um pouquinho o jogo do peixe pra terminar os bagulho? Deixa eu abrir aqui o negócio aqui, calma aí. Exciting Bass Japan. O joguinho, deixa eu fechar aqui que eu não tô jogando mais Medal of Honor. Fecha e fechou. Para de travar jogo. Exciting Bass. Configurar aqui o controle para jogar. Eu sei que o direcional tá certo. Analógico direito vai ser. Primeiro vai começar com C. Depois aqui. E aqui. Acho que é isso que eu preciso. Para o círculo seria esse daqui. Assim. Select tá certo. Keyboard 1 R1 pra soltar a linha esse. Tá. Show? Analógico. Direcionar isso. Ok. Fecha. O nome, vai lá. Fichas me. Exciting Bass 2. Exciting Bass 2. Mudar aqui é Fisherman's Bait 2. Fisherman's Bait 2. The Fisherman's Bait 2. Big ol' Bass. Fisherman's Bait 2. Realizei. Pronto. Bora capturar a tela de jogo. Fecha fundo sharing. Vamos jogar. Bora zoar. O que, que falta pegar ainda? Tem que pescar. Primeiro eu vou no. Eu tenho que pegar Steph Ray. E o. Qual que é o. Turquoise. Então no caso eu tenho que pegar o Blue Gil. É o Blue Gil e o Steph Ray. Esse daqui é o Death Mask, então eu tenho que ir para Estados Unidos. Como faz para cancelar? É. Exciting Bass 2. World Monster Fishing. World Monster Fishing. Usa. Controles, start vai ser enter e esse aqui backspace. Vou pegar Stealth Ray. Opa!
É, esse aqui acho que eu tenho que pescar. Esse aqui é o Peace Perch. Peace Perch. Small. Large. Olha lá, large. Caralho. Tá bom? Fish on. Nossa, quase arrebentou. Turquoise. 2246. Big. Olha. Imagina se fosse um monster. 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 Fake net, tô brincando. Peraí, eu tenho que mudar o comentário aqui, né? Cadê? Cadê o comentário? Streaming. Streamer. Cima aqui. Completando o Livewell. Não, é. Completando a coleção do aquário. Finishing the Livewell Collection. Acabou esse comentário aqui, né? Tá. Completando a coleção do aquário. Finishing the Livewell Collection. Let's go. Yes! Opa, esse aqui eu tenho que pegar. Uia! Stealth Ray. Stealth Ray. 2042. Large. Large. Acho que eu completei o Livewell. Se eu pegar um maior também tá bom. Vou pegar um monster, né? Monster. Yes. Agora, 5, 4, 3, 2, 1. Fechou. Turquoise. Nossa, 1472. Small. Average? Carai. Vou pegar 9 mil no total, né? 100 gramas. Fish on. Opa, peito. Vai arrebentar. Não. Ah, perdi no último. Ah, não. O que faz isso comigo, jogo? Nossa, o bicho quase pegou ali. Não. Opa. Ah. Meu Deus. Não, arrebenta não. Lost fish. Nossa, tá até travando o emulador, mano. Que porra. Yes.
pesado. Não, tá não. Turquoise. Ué, 2680? Isso aqui é Monster? Não, vai ser Huge. Huge, mano. Por que que não foi Monster, mano? Quase Monster. Chegou. Não, Line Break. Aí, ó, acabei de ver o peixe ali embaixo, ali. Falta pouco, 8675 mais 225 gramas. Pegar qualquer um peixe já fecha. Stealth Ray. Ixi, Miss 13? 1030 grams. Small. É, meu filho, smallzinho. Fechou. Today's result. Good. Good. Ta-da. Como Rose, como faz pra sair? Dá pra sair? Eu vou ter que estar no mar. Ah, acho que agora eu sei que eu tenho que ir nos Estados Unidos. Que onde que falta? No Egito. Farol Putt. Vamos ver se eu consigo pegar uma coisa melhor aqui. E pegar o Death Mask. Aí completa o Live Well. Aí depois tem que ir lá naqueles mapas normal, lá dos rios normal, pegar o Sneaky Head. Lord Moth Bass. O que mais? Nossa! Já Line Break? Carai! Não, joguei muito longe. Não é bom, não. Vem, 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 vem. Pegou. Nossa, já? Peguei. Você quer ver que eu vou zerar só de pegar desse? Não quero nem ver, cara. Quase arrebentou. Não, 219 não. Não zerou. Deve ser average. É, average mesmo. Bora. E pegar o Death Mask. Outro farol? Pharaoh Perch. É. Esse deve ser small. Small. 134? Average também? Tá bom. Só quer pegar o Death Mask. Pega o Death Mask. Dun, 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 dun. Outro farol, Perch? Arrebentar não. Dun, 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 dun. Quase arrebentou. Não, é, quase arrebentou. Tá igual 219. E esse RNG aí que tá bugado? Average. Fish on. Mummy.
Eu quero Demi, eu quero Mummy. Mummy. Mormy. 1128 grams. Not game fish. Fish. Outro mummy. Mummy. 1785. Esse é grande 1785. Not game fish. Not game of fisher. Fish on. Lost fish. Nossa. Você tá puxando tanto não. É, 251. Puxa, nossa, é. Large. Eu quero Death Mask, eu quero completar Live Well. Opa! Outro farol? Nossa, 352, maluco! Monster! Porra, velho, 352, cara. Nossa, mano. Tem que jogar de novo, Egito, porque eu não peguei o Death Mask. Caralho, isso! Good. Tcharam. Vou de novo, né? Tem que pegar o Death Mask. Agora tem que mudar de isca, no caso. Sambioca. Nossa, eu peguei até demais. 352, mano. Pera. Mandar mensagem pra mim? Mandaram a Bruno. Fish on. Mami, eu quero Death Mask. Dun, tararam, tararam. Mummy. Mommy. 746 grams. Not game fish. Not game fish. Dun, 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 dun. Nope. Fish on. Esse mesmo que eu quero, Death Mask. Aí, completei a coleção. Death Mask. Nossa, é grandão isso aqui? 1,551. Not game fish. Vou mudar de isca aqui, vai. Lure Change, agora tem que pegar outro farol Purge pra zerar o jogo aqui. Tung
quase arrebentou. Grandinho? É, 1.46. 1.416 grams. Not game fish. Então... Uia! Nossa, quase 290, faltou 10 kg. Big. Não, quase, eu arrisquei muito, Não era pra ter arriscado muito. Too much risk. Não. Good. Da-da-da-da-da-da-da. Mummy. Mummy. 1,146 grams. Not game fish. Not game fish. Tá que susto, porra! Mummy. 1,895 grams. Not game fish. Gramas? É, isso é meio grandinho com a 2 kg de mummy. A game vai ser um big monster. Fish on. Isso não arrisca muito não. 4, 3, 2, vai, quase. Será que foi? 300, se for 300 que fechou. Ah, 239. 239 kg. Large. Large. É, o meu recorde foi 350, então não adianta. Acho que recorde vai ser difícil pegar 350 a mais. Nossa, linebreaker. Bom, acho que eu vou fechar por aqui. Não tem o que fazer mais. Já consegui pegar já o Death Mask. Shurosh Maska, yes. Today's result. Today's result. Total, 1551. Mummy. 5203. Feral Perch. Game over. Game over. Exciting. Exciting Bass 2. 2. Live well. Completei tudo que tinha que completar? Tá. Eu sei que tem o Silacanto. Eu vou ter que pegar Shadow Assassin, não Silacant. Esse aqui é o Moonlight Rose. É o Hallucination Colocanto. Eu tenho que ir em Comoros agora. Bora pro Comoros. Salvar o jogo, né? Option. Easy, cadê? Save. Memoricado Shadow Assassin Temas. E? Exciting Bass 2. Comoros. World Monster Fishing. Nihakukirogramo Noe, como que é? Shirakanso Tsuriagero. 200 gramas. Kilograma.
Peguei, Emulate Rose? Não, Hallucination. Hallucination. 3339. 3339 grams. Not game fish. Esse eu tenho que pescar. Pegou. Coleção feita. Moonlight Rose. 2033 grams. Not game fish. Ah, game fish. Pronto, esse aqui. Será que eu pego um Silacanto agora? Pra zerar? Se não zerar, ferrou. Ah, é, ama. Opa. Moonlight Rose. Moonlight Rose. 2103 grams. Not game fish. Not game fish. Moonlight Rose. Por que que pô, Moonlight Rose é Moonlight Sonara? Fish. Yeah. Moonlight Rose, 2096 grams. Quase 2100. Pega esse bicho, pega mais outro. Pega o Silacanto, não? Será que tem que pegar o dourado? Será? Fish. Moonlight Rose. 2683? 2683 grams. Not a game grab. Trava. Line break. Deixa eu mudar de isca aqui. Colocar um vibration dourado. Toma! Hallucination? De novo? Hallucination. 3224. 3224 grams. Not game fish. Não game fish. Pegou. Se eu não pegar nenhum Silacanto, eu vou embora. Aí eu vou fazer os mapas normal. 3071 grams.
Not game fish. Not game fish. Se lá cantou. Não, quase risquei demais. Ô, caralho. Não tem peixe, não. Tô com rantabeira, né? Ah. Passa a demo aí, mãe. Passa a demo aí. Comer, acho que não vou comer, não. Gohan, não. É. E chicken. Ai, cadê os peixes, mano? Não tem peixe nesse negócio. Sumiu os peixes. Where are the fish? Bugs. Finalmente. Ah, porcaria, arrisquei demais de novo, mano. Eu tenho que parar de arriscar, velho. Isso que eu... É, isso que eu... Aí! Ah... Vai no emulador. Good. Acho que depois desse eu vou sair daqui. Então, depois eu tenho que continuar. Depois da janta acho que eu vou continuar. Hallucination. Acho que farta lá. 3,204 grams. Not game fish. Não tem game fish. Pra fechar isso aqui, sair aqui. Não tem o que fazer. Shiroshimasuka? Yes. Today's result. Hallucination. Moonlight Rose. Game over. Game over. Exciting Bass 2. Tá? Pô, a competência só vai faltar esse daqui. Vai faltar esse. Esses. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí, esse aqui é só no normal. Esse aqui é todos os monstros que eu peguei. O Diaco Monstro, Shadow Assassin, Pilacante, Piranha Grande, Faro Perch,
Long Yui, Scott Chow, que era o Shinyorui, né? Que era azulzinho. Tá bom. Vou pausar aqui, deixar aberto. Aí depois, quando eu voltar da janta, é só... Não, acho que ainda vai demorar um pouquinho, não sei. É, deixa eu deixar só aqui, é... Cadê? Mod desempenho tá ok. Deixa eu abrir aqui o navegador. Susto. Não, não, pera, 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 volta, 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 volta. Foi, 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 foi. Certo. Oh yeah, é. Deixa eu te uma coisa aqui. É. Ah, tá certo. Tem que fazer. Vou abrir aqui uma coisa aqui. Tá certo. Bom. Gente, eu vou ir jantar. Vou deixar vocês aqui com a vez que eu fui comer e já vim aí, tá bom? Fui comer e montar o microfone. Thank you.
The triggering system has now been activated. All researchers and guards should take cover immediately. Unlock all rooms for evacuation. All of these pictures and cars.
だ拭えないよきっと迎えに行くから微笑みは絶やさないで約束は熱く強く戸惑い断ち切ってきっと街の雨が俺を凍らせてもこの胸の高鳴りは誰にも止められないバーケの二人で育んだ愛は苦しかった汗も乾かすよそしてまた
Time, or let it hold.
Opa, tamo de volta. Acabei de jantar. Agora continuar a jogar um pouco mais aqui. Depois vou decidir que jogo que eu vou jogar depois desse. Exciting Bass 2. Cadê? Free Fishing? Não, é Beginner Tournament, Beginner. Lake Aroma? Aroma Kawa? Como faz pra ir pro outro? Tem um... Vai aqui. Aroma Kawa. Tá certinho aqui o live. Ah, deixa eu colocar mais desempenho. Bora. Hit. Ô, porra! Esse tutorial fica atrapalhando, caramba! Tá bom, então, já entendi. Fish on. Snakehead, pega o Snakehead. Ô, caramba de... Snakehead. Nehead, 1544 gram. Tá, eu tenho que pegar o Largemouth Bass. Fish on. Oh, Biwa. Biwa fish. Catfish. Ah, o catfish, pensei que era o Biwa. 1101 gram. Not game fish. Biwa Gawa. Fish on. Esse é o Rainbow Trout. Nossa, o tamanho dessa porra! 516 gram. Not game fish. Hit. Ixi, esse é pequeno, não tá nem puxando. Large mouth bass. Nossa, o tamanho disso, 19, velho. 519 gram. Average? Average? Você quer small? Good. Bluegill. Blue giro. Bluegill. 212 gram. 212. Not game fish. Outro bugio? Bluegill. 215 gram. Not game fish. Fish! Tá meio pesadinho. Largemouth bass. 703? É.
Average. Tá. Exit. Move a spot. Olha o Snake Head pesado. Come on. Está pesado, hein, Snake Head? Snake Head. Nossa! 1710? 1710 grams. Tá? Fish on! É, tá meio pesadão. Nossa! Nossa, maluco! Monster? Big, hein? Nossa! 2367 grams. Opa, peguei um rank? Qual rank que eu peguei? Ó, primeiro! Nossa, toma essa porinha. Average. Vamos mudar de spot. Move spot. Agora pro 3. Só tem esse daqui, só Lake Aroma. Fish. Você tá pesado, hein? Largemouth bass. Pesado, caramba, 1470. Troll demais, né? Largemouth. Large. É large, largemouth. Qual rank que entrou? 1400, deve ser no décimo lugar? Não. É, sétimo lugar? Sétimo lugar. Peguei. Oh, catfish. Bagre. Catfish. 1,236 grams. Not game fish. Não tem game fish. Uia, quase. Fish. Fish. Largemouth bass. 950 gramas. 950 grams. Okay, let's change spots. Quarto spot. Seu último spot até sair. Será que Lake Aroma existe em vida real? Será? Fish.
Snakehead. Snakehead. 566 gram. Small. Not game fish. Fish. Tá pesado, hein? Snakehead. Nossa, 2,227 gram. Not game fish. Oh. Good. Come on. Outro catfish. Catfish. 1,663 grams. Not game fish. Não sei dizer se ele é grande não, mas fechamos por aqui, vamos ver. Exit. Tiro machucar? Yes. Today's result. Nossa, 4,000 redondo. Rainbow trout. Dun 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 dun. Dun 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 Game over. Exciting bass two. It's two. É, só falta. Noia, peguei o Snakehead Monster. Monster. Oh, e sim. Agora falta só o Biwa. Onde que eu pego o Biwa? Aqui tem o Largemouth, Bugio, Rainbow Trout, Snakehead, Kefi. Falta essa aqui. Tem que ver onde tá o mapa do Biwa. Exciting Bass 2. Sei que tem um training. Turnamente. Ver se tem algum rio. Cadê o Biwa? Tem Biwa Gawa? Ah, Biwa tá aqui. Vou onde? Eu vou aqui na casa. Viu? Agora fica lá em Shigakin, cara. Esse existe na vida real, sim. Maior lago do Japão, Biwa. Carai, às 10h50 da manhã. Ah, fevereiro dia 20 é inverno no Japão, né? 22 graus, né? Vamos ver se eu pego o Biwa. Pegando o Biwa, fechei. Aí eu vou mudar de jogo. Opa, Largemouth Bass. Uau, quase. Não, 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 pega, pega. Quase perdi. Largemouth Bass. É, né? Tão assim. Average? Large. A large. Vamos ver se eu pego. Eu ganho o rank qual? 17º. Nossa, joguei muito longe. Me fudi. Good. Ixi, esse é pequeno, tá nem puxando? Nossa, o tamanho da porrinha, velho. Nossa, 444. Small. Small mesmo. 444 gramas, velho.
Pode isso? Cadê o Biwa? Biwa Catfish. Catfish Biwa. Lugio. Bluegill. Nossa, 207 gramas. Not game fish. Not game fish. Tem que ser o bass. Bass. Lanka bass. Fish. Oh, peguei bio, bio. Esse eu não posso perder não. Peguei, peguei. Bio a catfish. Catfish. É, catfish Biwa. Nossa, pititiquim. Not game fish. Pronto, a coleção tá completa. Ou se eu pego mais um pesadinho. Ah, o peixe. Hit. Opa, largemouth bass. Largemouth bass, que porra, largemouth bass. Largemouth bass. 546 gram. Average. Fish. Outro bio, outro bio. Está pesado? Catfish. Bio catfish. É, 819. Foi maior? Não, menor. Fish. Ish. Outro lado de mouth pass. Largemouth bass, 748 grams average. E pra cá, aqui, aqui ó. Também tem muito, não. Fish. Oh! Blois Gil. Bluegill. Bluegill. 256 gram. Not game fish. Show. Completamos. Juju Mascar? Yes. Chamo, completamos o Live Well, Zucan. Vamos por isso deste, tá? Ah, o Taki. Game over. Exciting bass 2. Beleza, completamos. Tá completo, ó, todos os peixes. I got all the fishes. Let's check every fish.
Monster. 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 Nossa. Monster. Piranhona. Cunarezão. Monster. Monster. Esse foi o que eu peguei hoje. Substituiu o meu outro. Tamanho dessa porra, velho. Tem metro. Ó, tá aí tudo. Tudo que eu peguei. Chama. Exciting Bass 2. Save, marcado de massa. Save, boost de massa. Fechou. Fechou, amor. Agora, o que que eu vou jogar agora é segredo. Não sei. O que que eu vou jogar, pô? Não tem ninguém pra cursar mesmo, não tem nada pra fazer. Eu tô precisando fechar a live, mas é 10, 18? Não sei. O que que nós faz? Estou sozinho. Não tenho nem como dar sugestão, não tenho nem recorrer suggestion. What are you gonna do? Se minha voz tá normal. Sem lag? Não. Tá de boa. Ó, acho que não tem o que fazer, né? Vamos, então... Será que eu tenho que jogar um Ion, cara? Eu posso tentar jogar um Ion também. Deixa eu fechar aqui. Eu sei que a Catuja tem que pegar um de Ionzinho. Só configurar um bagulho aqui, gente. Um pouquinho. Não, não é isso aqui não. Eita. Eita. Ah.
Ah, JP, eu acabei de fazer jogo de pesca agora, né? Mas eu tava pensando em jogar um Ionzinho. Disseram que ainda tá online do servidor do coisa. Eu vou jogar um Ion. Deixa eu só configurar aqui o bagulho só. Pegar só pra configurar a janela. Porque como eu deixei uma pra abrir janela, agora eu vou pegar um só pra Ionzinho só. Deixa eu só copiar os valores aqui da resolução. Ah, eu ia fechar se cá não tivesse ninguém, né? Pra conversar, né? Mas agora que tu apareceu, não sei se tu vai ficar em Lurk. Que aí eu vou abrir, vou jogar um pouquinho agora, cara. Vamos ver. Deixa eu só abrir mais uma janela aqui pra capturar a janela. É, captura de janela. Aí isso aqui vai ser Ionzinho. Vamos ver se ainda dá pra jogar o Ionzinho lá do, dos BR lá, servidor BR. Tá, fundo share tá fechado. É... Mas aí, como é que você tá, JP? Tudo suave aí, cara? Como vai? Domingo de noite? Ah, cadê? Ionzinho vai pra baixo. Excelente. Boa, 06. Excelente, Snake. Tá. Aqui eu vou ter que fazer o quê? Formar verticalmente. Eu primeiro tenho que abrir o Ion, no caso, né? Vou abrir o Zion aqui, o Zioner da vida. Eu sei que você vai bugar tudo aqui a resolução, mas eu não tenho o que fazer, né? Sim, tava. Ele tava no grupo, ele falou que tava até pedindo ajuda aqui que tinha que tomar, né? Tipo, comer alguma coisa, né? Ah, ele tava online aí no Discord umas horas atrás, aí ele falou que deixou aberto a live. Né? Aí eu falei, ah, valeu, né? Acho que deve ter ido descansar, porque a hora que eu fui lá, pelo que eu vi. Sei lá, cara, eu acho que deve ter ido, sei lá. Ah, eu só sei que acho que jogou um pouquinho de Street Fighter 6, pelo que eu vi no Discord, tá? Falando que ele tá jogando SF6. Mas agora, tá... Eu não sei, tá offline. Talvez ele faça a live hoje. Vamos ver. Até as... É, vamos ver, esperar até as 11, no caso, né? Ah, é, eu fechei o Medal of Honor, cara. O Medal of Honor tinha bastante coisa fazendo. Acho que tinha umas 3 missões, mas deu pra zerar já o Medal of Honor. Aí eu tava completando o aquário lá do... dos peixes lá que faltava, os peixinhos que faltava. Aí agora eu vou brincar um pouco no Zion da vida aqui. É, então se não for fazer nada, então... É, eu acho que deve ter... Bom, o Ine deve estar se recuperando. Ou o que, né? Vamos ver, JP. É, tem que se hidratar e manter alimentado. Exatamente. Comer e beber e se cuidar da saúde. Aí os outros falam que tem que tomar não sei o que, se enrola na coberta. Até eu falei na zoeira que é pra ir na sauna, né? Porque se ele queria suar alguma coisa, porque ele queria um lugar calor, é sauna, né? Mas onde que vai achar sauna, cara? E sauna não é um bagulho assim acessível pra todo mundo, no caso, né? Beleza? Deixa eu captar Ion. Ué, cadê o Ion? Não vai capturar o Ion, não? Vai. Era pra capturar o jogo aqui, o Ion aqui. Por que que não quer capturar? Ah, acho que eu tenho que colocar alguma coisa aqui. Eu tenho que colocar o Streamlabs. Configuração não. Agora sim, apareceu o Zion. Ah, agora foi. Aê, JP. Agora apareceu o JP. Acho que você deve estar vendo o negócio aqui do Ion na tela. Agora foi. Vou configurar aqui agora. Cadê o notepad que eu abri aqui pra pegar a resolução? Carai. Ixi, vai ter que... Ainda bem que... É, 1430. Minha voz não tá travando muito não, né? Travou no início? É, porque tá lotando. Bom, acho que tá certo. Feito. Aí agora tem que arrastar aqui pra cima. Nossa, vai ter que eu jogo a Ion, cara. Acho que eu tô até enferrujado pra jogar a Ion hoje, essa porra aqui. Pronto. Aí o Fester tá desativado, ok. Acho que dá pra nós jogar agora, né? Tá. Deixa eu deixar o modo desempenho aqui. Bom, bora lá.
É, às vezes é normal ele travar minha voz quando abre o Zion, porque ele tá pesado, né? Assim, mal dizer, né? Ó, acho que vamos nessa, né? Deixa eu mudar aqui. Onde que dá pra mudar a minha live aqui? Ih, caramba. Errou. Deixa eu... Pô, aí ferrou, né, cara? Deixa eu fechar o Ion só pra eu poder editar o bagulho aqui. Ai, ai, ai. Quit. Aguenta as pontas, aguenta as pontas. Eu já abro de novo, já. É porque a resolução ele fica bugada, é porque eu tenho que jogar na resolução baixa? É, ele deve ter voltado a... Aí o bagulho voltou. Vou mudar aqui pra Ion. Ion, Ion, Ion. Cadê Ion? Beleza, deve ter atualizado Ion. Deixa eu só copiar aqui que eu tô fazendo streaming aqui. Vou colocar lá no servidor Discord lá. Cadê meu link aqui? Takeshi Otakon, Samurai Takeshi Otakon. Meu Discord. Vamos ver se tem jogando, né? Se não tinha gente jogando, aí ferrou. Deixa chat geral. Twitch Samurai Otakon. O prato se quebrou em círculo? Como assim? O que aconteceu com o prato JP? Ele foi um negócio de temperatura, no caso? Dependendo se tiver, tipo, o prato gelado. Aí o prato, você esquentar ele, dependendo, acho que dá aquele negócio de temperatura e acaba quebrando. Igual uma garrafa, né? A garrafa também quando... É... Como fala? É... Quando a garrafa também... Dá pra quebrar também, por exemplo, como que eu posso falar pra você do prato? Do prato, não, da garrafa ou do copo. Dependendo se você deixar o copo gelado e você esquenta ele do nada, aí ele quebra. Aí fica um bagulho meio círculo, assim. Ah, é. Então é normal, JP. Dependendo do jeito que tá sei lá, a temperatura, mas... É. Mas acontece, cara. Quebrar a prata, assim, em círculo mesmo, é normal, cara. Acontece. Ah, deixa eu mudar o comentário, né? Vou deixar que eu tô jogando os Cavaleiros do Império. O cara tá falando que é joguinho de pesca e tá, né, completando a coleção do aquário. Mas com aquário, aí eu não tenho nada a ver com aquário. É, jogar comida é fora é foda, né, mano? Fala a verdade, né? Acho que tá certo, né? Private server, beleza. Bom, acho que o Ion travou lá. Deixa eu ver se o Ion... Deixa eu deixar modo desempenho. Cadê o Zion? Nossa, tá carregando ainda? É a mesma dieta de sempre? Tipo, arrozinho, feijão, uns ovos, proteína, umas carne. O que que tu comeu hoje ou já comeu? Não sei o que que vai comer ainda. Só... É... Deixa eu só desativar rapidão, só pra eu colocar meu login, só pra ninguém ver. Acho que a minha senha é essa, né? É, acertei. A senha acertei. Cadê? Ionzinho. Foi, né? Tá, acho que foi. Diesel. Vou nem jogar AT, só vou de zoeira só.
Deixa eu reconfigurar esse meu... Acho que é F4, cadê? Não, eu tenho que ir aqui no Streamlabs. Option. Cadê chat? Cadê? Overlay. Redefinir sob posição. Redefiniu? Definiu? Beleza. Pronto. Chat vai ficar pra cá. Esse aqui eu vou deixar aqui. E o chat vai ficar aqui. Tá. Feito. Agora só... Aí, agora acho que tá certo. Mais uma vez. Deixa eu colocar aqui. Dois tomate, arroz, feijãozão e omelete. Aí sim, pô. Comida boa, mano. Encheu o bucho. Bom, bora. Nossa, que saudade de jogar Ionzinho da vida. Deixa eu ver se o FPS, como é que tá. Ah, eu tenho que abrir o Shugo. Shugo Console. Abriu o Shugo Console? Abriu? Acho que tá aberto. Tá. Minimize. Fechar, fechou? Não, tá indo aqui. Tem que balancear a comida, né? Comer umas verduras, comer uns arroz, feijão, carboidrato, sei lá. Tá, 60 FPS, boa. Vou testar aqui se eu ainda tô ainda mais ou menos aqui. Nossa, o MP foi lá pro caralho, meu MP. deixa eu carregar a skill pra carregar MP. Por isso que o Gunner era OP demais, cara. Essa skill de cura MP, mano, nossa, é foda. Você cura praticamente tudo teu HP. Não, peraí, esqueci de fazer um negócio, calma aí. Volta, usa. Bincepabisso? Parece que não tem ninguém jogando não aqui, deixa eu ver. Bora ver quantas pessoas tem no servidor aqui, que eu não tô sabendo. Onde que tá o meu cursor? Caralho, mano, só tem eu e esse cara aqui só, maluco. Só o Drogo e eu? Caralho. Eu pensei que tinha gente. É, maluco, não tem ninguém jogando. What? F, não tem ninguém jogando. Ai, ai, ai. Teve que eu vou entrar, só vai ter aquele Ranger lá pra jogar contra? Ou não? Se tiver, cara... Se não tiver ninguém, eu vou ser obrigado a não jogar o Ion, cara. Você quer ver que nem o cara, acho que o cara ia até ficar o Ranger... É, o Ranger, o cara, ele é as modinhas ele, porque ele tá em pandemônio, né? É, só é ter, praticamente, cara, não tem ninguém. Ah, o Ion América, você acredita que o Ion América relaunchou, cara? Será que eu baixo o Ion América e rejogo pra ver como é que tá a situação? Só que é servidor gringo, no caso, né? Aí ia ser coisa, só que até baixar vai demorar, né? Então, e hoje não irei jogar. Será que eu vou pra Ion América, cara? Só pra ver como é que é? Eu não vou nem de Aether Tech, não. Eu vou de Gunslinger mesmo. Eu sempre joguei com essa classe, né? Ah, se... Eu não sei, porque domingo não tem ninguém. Não sei se ontem tinha gente jogando, né? Mas... Sei lá, cara. Se não tiver ninguém, acho que eu vou baixar o Ion América de novo, cara. Não tem o que fazer. O ruim que lá o ping é 100 e pouco, 200 e pouco, né? É, o meu ping tá 41, 37, 34, 38, 59, 50, 31. É triste. Não tem ninguém jogando o server BR. É que não tem o negócio de open world, né, cara? Se tivesse negócio de open world, acho que o povo vinha, né? Só tem a... É, só tem as instâncias mesmo. Não tem o que fazer, cara. Não sei nem o que eu fazer aqui.
Agora também, se o Ion América Private também, que os caras relauncharam, também tiver vazio, não tem nem o que fazer também. Nem sei o que eu faço. Bom, enquanto tá em apply aqui, né? Eu vou checar as skins, que dá pra pegar aqui umas skins doidas aqui. Tem que fazer. O bagulho é ficar, tipo, conversando e jogando. Tipo, nem jogando, é só... Plate and armor. Não, eu não sou plate, eu sou leather. Omachi shiteimashita. Bom, essa armadura aqui é o do BMs, né? Battle Mark, Blood Mark, não sei. Esse aqui acho que é do Hypero, se eu não me engano. É esse aqui que eu tô usando. Esse aqui acho que deve ser de AP, se eu não me engano. Não, de AP, não sei. Esse aqui acho que é de AP. Esse aqui acho que é da Arena. Esse aqui é do... Acho que é dos Balar, só que azul. É. Esse aqui é o do... É Varshart, não. É... Kunax. Kunax é um usuário que jogava de Sungweaver no outro servidor também. Um Sungweaver Kunax. Mas é Kunax. Kunax se parece. É, cara, eu acho que esse servidor não tem ninguém, cara. Não vai dar fazer nada. Olha o de AC. Esse aqui é Gear AC, cara. O triste é que eles não colocaram o capacete, porque o capacete dessa armadura do AC, ela fica cowboy. Aí fica igual a Lizzie mesmo, porque a Lizzie, ela usa um chapéu assim, tipo, meio chapéu de mágico, né? Acho que é cartela. Acho que é cartola. É cartola que os povo fala? Aquele que os mágicos usam. Que o Winston Churchill costumava usar. Aí, se tivesse a skin da capacete, dá pra colocar e ia virar igual o Cowgirl, né? Ou aqueles... Mas não tem? Não sei se eu falo pros GMs se eles botarem, mas aqui não tem, né? Só tem esses aqui. Tem um capacete aqui, que eu não gosto dessa skin de capacete. Tem um pinguim na cabeça. É, tem um chapéu de bruxa, mas esse chapéu não vai combinar, não. É muito grande o cabelo dela. Não dá nem pra ver o rosto dela direito. Cabelo também não... O cabelo não vou usar nada. Cabelo, essas coisas aqui, não quero nem saber. Aí asas, só tem asas. Não tem também... Não tem muita coisa assim. Ultimate Ion. Ah, o cupons... Ah, hats. Pera aí. Tá vendo esse chapéu, JP? Esse chapéu que eu tô te falando. Se eu conseguir pegar esse chapéu, fica igual a Liesel, cara. Ô, Pet, sai da frente, Pet. Não consigo interagir com a... É hats, tá, mas aqui tem outra aba, tá. Ah, tem até sunglasses, olha, tem até Ray-Ban. Olha, tem até os óculos de mergulho, mano. Diving, o quê? Diving Helmet, não. É Diving Helmet Summer Beach Hat. Não, True Lover também não quero. Eu quero aquele chapéu, cadê? Onde que tá? Ah, tem Stormbringe, aquela que... Acho que parece... Será que é, parece a Mai Shiranui? Onde que tá aqui o Stormbringer? Cadê a roupa da Stormbringer, não tem? Pensei que tinha a roupa da Stormbringer. Não tem, ué. Eu pensei que os caras botaram a roupa da Stormbringer pra combinar, porque o cabelinho tem. Agora, cadê a skin dela? Stormbringer. Cara, se tu assistiu One Piece, cara, essa aqui não é a roupa da Nami? Uma calça jeans, a parte de cima do biquíni dela, e tem uma coisa. Essa aqui deve ser a Nami, cara. Cosplay de Nami, do One Piece. É, ó, é a cosplay da Namis aqui. Ou você não assistiu One Piece, não, né? Então deixa quieto. É, acho que não tem a skin da Stormbringer, não, cara. Porra, eu pensei que os caras tinham botado esse Stormbringer. É, aqui tem... Não, aqui tem um helmet, tem um... Ah, será que é aqui? É, né? É a Nami moderna, né? Porque a Nami antiga era outro, né? Ela usava outra roupa, né? Cara, não tem Stormbringer. Os caras botaram o armadura de Stormbringer, não tem. Isso aqui, o que, que é? A pluma? Ah, não, é asas. Ah, a asa do Hyperion, cara. Deixa eu pegar o capacete. Era isso que eu tava falando. Acho que os caras souberam que os caras pediram pra adicionar o capacete. Ah, cadê o chapéu de... Isso aqui é o piquenique, né? Isso aí, que porra, cara. Chapéu de piquenique, velho. Vira capitão.
Mano, parece aquelas K-Popper lá, tá ligado? Tipo, cadê? Ah, isso aqui parece aquelas bruxas lá. Isso aqui é de... Virou militar isso aqui? Virou oficial não sei da onde. Cadê o do... Aqui, ó. Isso aqui parece aquelas K-Popper, mano. Com uma... Sei lá. Ah, cadê? Aqua Blue. Pirata também. Dá pra fazer os piratas também. Pirata bandana. The bandana. Oh, esse Ray-Ban que é massa, hein, cara. Policial também. Itens de glasses. Ah, os óculos redondinhos. Os caras botaram a skin, mano, nova. Eu não sabia dessas skins novas, agora que eu tô vendo. Ah, tem os óculos também de coisa. Steampunk Specs. Ué? Steampunks, cadê? Não tem nada de Steampunk Specs. Cadê? Onde que tem mais? Nossa, isso aqui parece aquele filme lá, o filme... Aquele filme que eu não vou nem falar... Aquele que... É o Norte Pop. Norte que... Mano, isso aqui parece aquele filme que eu não vou nem falar. Aquele filme mais 18 lá, que é o cara vendava os olhos da guria ou sei lá do cara. Eu não vou nem falar o nome. É, isso aqui também pode ser, mas só que isso aqui fica muito curto. Eu vou ter que pegar aquela da armadura do AC. Eu acho que é esse daqui, se não me engano. É NPC. Cadê? Mas aqui é do balance, não. Só falta não ter o que eu quero do... Nossa, chefe de cozinheiro, mano. Só falta não ter o chapéu que eu quero. Não tem o chapéu que eu quero. Os caras adicionaram o chapéu, mas não colocaram o que eu quero, maluco. What the fuck? Pô, aí é sad, pô. Eu queria o chapéu de... É, não tem o que fazer, né, cara? Eu queria esse chapéu aqui, ó, que ela tá usando. Porque esse aqui é o do AC. Aí esse sim ia aparecer com a Lizzie, cara. Mas não tem, né? Deixa eu ver mais. Ah, tem os emote também. Será que eu tenho... Acho que eu tenho umas moedas pra pegar os emote, cara. Emote bundle. Eu peguei o emote bundle já. Motion Card Ninja 7, 7 Days. Ah, não, tem um Ninja 7. Tem um Stormbringer. Vou pegar tudo aqui. Hovering, 7 Days, não quero. Socialite. Boxing. Legendary Fist. Dragon 7 e Stormbringer. Peguei todos. Agora é só usar. Caramba. Deixa eu ver se eu já tinha pegado esse daqui já, o emote bundle já. Ah, é só um, cara, que você pega por coisa? Deixa eu ver aqui na minha skill aqui. É o emotes. Functions, emotes. Eu tinha pegado o... Play saxofone. Ué, o que eu fiz high? Ah, eu apliquei a da Stormbringer, eu tô com uma nuvem. Foda MNA? Foda MNA. Não entendi essa. Foda MNA. Deixa eu ver o que eu pego aqui. Tem o... Agora ele deve estar no Baldur's Gate e Starfield. Ah, é verdade. O Baldur's Gate que, né? E o Starfield que é a da Bethesda, né? The Dragon's Provoke. Será que esse aqui que é o do Bruce Lee? Deixa eu desativar aqui o bagulho. Deixa eu ver pra você aqui. Ah, cadê? Onde que tá os emote? Esse aqui é do Bruce Lee, não é? Deixa eu apertar aqui, é... Cadê? É, ela imita o Bruce Lee, cara. Igualzinho o Bruce Lee. Tem até esse negócio de skin de bagulho aqui. Ó, deixa eu ver aqui o que, que eu tenho mais. Eu posso ir no meu personagem. Aí eu posso colocar, tipo, cadê o Motion? Nossa, eu peguei um monte de Socialite. Vamos colocar... É, Socialite só tem pra você usar o celularzinho. A Socialite só fica com o celularzinho na mão aqui, ó. Com o smartphone, né? Cara, eu lembro que no oficial eu tinha com uma Char. A Sorcerer tava com esse monte de Socialite aqui. Aí o do... A principal tinha o do Bruce Lee. Acho que Socialite só tem... É, Socialite só tem esse. Aí deixa eu ver agora o 7. Tem o Ninja. Ninja Run. Ninja Jump. E Ninja Rest. Olha qual a diferença. Quando você anda, ela parece um ninja. Parece um Naruto da vida.
É o Jiraiya. Ah, é o Jiraiya. O Jiraiya anda assim, o Jiraiya. É quando pula da cambalhota. É, aí fica fora. Aí, ó, pula igual o ninja, né? Aí quando senta, ela senta igual ninja, ajoelhada. É, até que é massa também os emotes de ninja. Aí quando tem o que mesmo? Aí quando fica FK ou Idol, ela fica com o cara na mão, no caso, né? Aí, deixa eu ver o outro agora que eu peguei. The Dragon Leap. The Dragon Slumber. The Dragon Sprint. E Idly Dragon. Acho que esse aqui desse do Bruce Lee, esse aqui? É, esse aqui é do Bruce Lee, ó, esse aqui. Fica igual o Bruce Lee pulando pra lá pra cá. Só tá esperando o cara dar um grito. Watch out! Aí quando anda... Nossa, ele anda igual... Pera, mas o Bruce Lee não anda assim, pô? Que porra é essa? O Bruce Lee não anda igual... Sei lá. Muito estranho. Aí quando pula... Cara, o Bruce Lee pula com a mão balançando assim, balangando, cara. Nunca vi isso. Aí quando senta... É, quando senta é igual, porque eu acho que o Bruce Lee, ele sentava assim, às vezes. Aí, quando ele tava pensando, tava... É, parece um pouco do Bruce Lee. Não vou mentir. Qual que é o próximo que eu tinha que ver? Eu já vi do Ninja Boxing. Vou ver do Boxing. Do Boxing só tem um warm-up, só. Do Boxing, ela fica assim, ó. Do Boxing, ela fica assim, ó. Tá chacoando as mãos, só. Mais nada além disso. Aí, o que mais? Boxing warm-up. O Legendary Fist eu já peguei. Legendary Fist? Não. Legendary Fist. Legendary Fist também é só esse aqui só que tem. É, acho que eu já vi todos já. É, o Legendary Fist fica socando com... Fica treinando igual aqueles caras lá do... Esse Jack Chan ou, sei lá, o Jet Li ou Bruce Lee... Aí deixa eu... Eu tava com Stormbringer, né? Storm Idol, Storm Run, Storm Jump, Storm Rest. Bom, a Stormbringer fica com a nuvem, no caso, né? É, aí ela... É igual o Goku, tá ligado? O Goku não andava com a nuvem. Aí ela pula... Nossa, eu pensei que a nuvem pulava junto, mas na verdade ela pula na nuvem e a nuvem fica um pouco no chão quando ela pula. Isso que eu acho engraçado. É o Goku, cara. Esse aqui é quem faz cosplay do Goku. Do Dragon Ball. É, fica no coisa. Aí quando ela fica girando o pauzão, né? O staff dela. Aí quando senta... Nossa, quando fica aí, ela fica pendurada na madeira, no pau aqui. Praticamente é o Goku da vida isso aqui. Cara, eu só achei engraçado os caras... Ah, eu já sei onde que tá a skin do Stormbringer. Eu tô achando que se não tá aqui, deve tá lá. Lei Mihu, Mihu Lei. Peraí, é Lei nome ou é rei de rei mesmo, de King? Ah, o folclore chinês é o Stormbringer, né? Ah, o Wokung. Pode crer, cara. Acho que o costume está aqui. Cara, sério que os caras não botaram Stormbringer, cara? Que pena. É, os caras não botaram, não. Os caras esqueceram de botar. Eu já ia fazer o cosplay certinho qual que tinha que usar. É, Coupons Emotions, não é? Costumes e Heads. Vou dar mais uma olhada, cara, se não tem. Wedding Dress, Cogwell. Não tem Stormbringer, cara? Stormbringer Regalia? Isso, é verdade. Isso aí mesmo, o JP. É o Remacaco. É o Wukong mesmo. O Wukong, sei lá. É o Stormbringer, de fato. Bem que lembrou mesmo. Ah, aqui, ó. Achei. É esse aqui. Eu vou comprar a skin só pra você ver. Ah, é de graça a skin? Caralho, é gratuito assim? Aí, JP. Essa roupa aqui é o dessa skin. Praticamente ela virou, sei lá, parece a Mai Shiranui. Parece, mas... Não sei se pode dizer que parece a Mai... A Mai Kishiranui. Shirasnui. Aí eu sei que a cabeça acho que é Stormbringer Regalia e outra é Stormbringer não sei o que, Outfit, deixa eu ver aqui. É o Stormbringer Secret e o Stormbringer Regalia. Então quer dizer que eu já tô com o set perfeito, eu tô com a skin que é com o emote, né? O emote motion, né? Stormbringer, né? Aí eu também tô com a skin da Bringer no caso, né?
É a versão feminina do... É a Rainha Macaco? Rainha Macaco, não sei. É o Wukonga. Wukonga. É, agora combinou certinho. Acho que era isso que tinha que fazer. É, Nyotengo. Esse nome não é estranho não, cara. Já ouviu o Nyotengo de algum lugar esse nome. Mas sei lá, cara. Parece, tipo, só essa parte da roupa parece a mais Shiranui. Mas não é, né? Parece tipo uma ninja, não sei... Então, no caso, o emote é com essa roupa, né? Os caras criaram a skin, a peruca e o emote, né? Que é o... Esse... O staff aqui que tá girando o bagulho aqui na nuvem, essas porra aqui, né? Pelo que eu vi aqui. É, essa é skin mesmo. Vamos andar na moto aqui pra ver o bagulho aqui. O que adianta usar a moto se nem tem o mundo aberto pra você usar a moto? Isso aqui é bagulho meio steampunk, essa porra aqui. Deixa eu ver se dá pra passar. Onde que tem um NPC? Aqui, ó. O Warehouse aqui. Lança cheia. Será que eu consigo passar o item de skin pra outra personagem ou tem que comprar com a personagem? Cadê? É o... Ah, esse daqui. Ah, dá sim. Eu posso passar pra minha EtherTech. Beleza, fica com a EtherTech, então. Vou deixar. Era só pra testar mesmo. Então tem a skin da Stormbringer. A voz fininha, cara. Isso aqui é voz de... Você vai jogar R4? Não, beleza. Já é... Cara, eu também acho que vou fechar a live mais cedo hoje, porque... Não tem muita gente, né? Então, cara... Também, aí eu não tenho que fazer. Eu não sei o que eu vou jogar amanhã, cara. Eu já usei Medal of Honor. Eu tava pensando em baixar o emulador do Nintendo DS. Eu acho que vou baixar o Nintendo DS, porque... Tem um joguinho de anime que chama o Super Jump Stars. É um jogo que tem crossover de vários personagens. Tem Naruto, tem One Piece, Dragon Ball, Jojo no Kimi no Boken, Jiro, tem um anime lá do cara de flauta, tem o Bobo lá, o cara que anda com cabelo afro-amarelo, tem The Gray Man, tem tudo. Eu acho que eu vou tentar baixar pra jogar esse jogo amanhã, cara. Amanhã acho que eu vou... vou jogar jogo da Nintendo DS, cara. Vou ver se eu baixo o emulador do DS. Eu vou jogar, cara. Porque jogo de PlayStation 1, eu posso dar uma forguinha? Posso. Jogar Roblox? Roblox, sei lá, cara, não vou jogar Roblox, não. Joguinho dos quadradinhos. Ah, cara, eu vou ver se eu baixo Runescape 3, cara. Jogar um pouquinho de Runescape 3, tipo, amanhã, não sei. Sei lá. Super Jump Stars. Deixa eu até escrever aqui no chat, cara. Super Jump Stars. Aí tem o Ultimate Jump Stars, que é... Eu acho que é o... Uma sequência, né? Aí eu vou ver se eu baixo os dois, o Super Jump Stars e o Ultimate Jump Stars. Aí quando zerar o Super, jogo o Ultimate. Cara, acho que eu vou fazer isso, amanhã eu vou jogar o jogo do DS, cara. Ou outros joguinhos de DS que eu também joguei também, outros jogos, tipo, sei lá... dá pra jogar até Pokémon, cara. Tipo, não o Pokémon MMO, mas o Pokémon normal, mas sei lá, cara. Eu ainda tenho que zerar o Pokémon MMO, né? Mas vamos ver o que eu vou fazer amanhã, cara. Eu tinha virado Luffy em busca de One Piece. Você diz, no jogo ou, sei lá, tipo... Nossa, não lembro nem como mais joga do... sai do jogo, cara. É, Dona Lizio, hoje não deu pra brincar de PVP não, Dona Lizio. Ah, tá, você fala que tipo um mod do Roblox, se não me engano, cara. Pô, que massa, hein, cara? Não sabia disso não, cara. Sei lá, cara, eu não sei se eu vou jogar assim Roblox. Dificilmente eu vou jogar Roblox, mas vamos ver, cara. Pode ser que eu jogue futuramente? Pode ser que eu jogue. Vamos ver, né? Tem que ver o que, que eu faço. Vou fechar aqui a Ionzinho, já tá fechado. É, cara, acho que por hoje, mano... Acho que não tem o que fazer, né? Também tá... O meu amigo Len também, ele tá com problema de internet, então não dá pra conversar, né? Então ele não entrou em call, né, cara? Então vou aproveitar o... Roblox é praticamente uma plataforma de jogos. Ah, sim. Tipo, ele tem um jogo normal, só que ele, os povos jogam mais conteúdo customizado, no caso, né? Tipo, Minecraft, por acaso. Os Ah, o Metal Gear. Metal Gear. Tipo, igual os Minecraft, né? Os Minecraft é um jogo normal, né? Aí, o que acontece? Tem vários modos, né? Coisa de PVP, essas coisas assim, né?
Deixa eu fechar aqui, tá? Vou comentar assim também, porque não vou jogar mais. Não tem... O Ion mesmo hoje tá vazio. Não sei se eu... Cara, não sei nem se eu jogo de novo o Ion, cara. Eu não tinha ninguém? Não tem o que fazer. É, meu filho, eu vou fazer essas coisas, cara. Eu vou fazer minhas coisas que tem que fazer, não tem que fazer. O Sub acho que também não vai fazer live, né? O tipo de jogo que você quer jogar, né? O conteúdo, no caso. Tem, então quer dizer que tem vários jogos, então, né? Tipo, como posso falar pra você? Tem de qualquer... Tem até de... Será que tem de Resident Evil também? Esses negócios de Roblox também? Entendi. É, então praticamente é customizado, né, cara, o negócio do Roblox. Do Roblox então. É, interessante. Bom, vamos ver se eu vou jogar. Vou pensar, cara. Olha, até no Minecraft também. Que engraçado, hein? Do Minecraft dentro do Roblox. Minecraft dentro... É? Nossa, que doideira, mano. É. Interessante, maluco. É, maluco, eu vou botar já a música aqui do que eu vou... Coisa aí... Vou fechar a live e eu vou fazer minhas coisas. O Destiny mesmo eu já... Ah, não, acho que eu tenho que fazer os contratos de hora do Destiny ainda, cara. Aí depois do Destiny eu vou ver se eu faço os bagulho. Nossa, cara, peraí, é 33 graus amanhã, no caso. Então de dia, aí terça-feira já vai esfriar de novo, então. Porque vai chover, no caso, será? Vai ter aquela mudança de temperatura relâmpaga. Tipo, vai ficar calor e frio. Só que aí se diz que é no São Paulo, no caso, né? Paraná, não sei quando é que tá. Agora tá falando que tá 25 graus aqui agora. Aqui na minha cidade que tá falando, né? É, maluco. Ó. Acho que vou fechar lá, porque não tem mais nada pra fazer hoje mesmo. Já é três coisas. Amanhã acho que eu vou pegar... Acho que eu vou jogar o jogo do Nintendo DS amanhã, cara. Vou jogar um joguinho desse dos crossover, cara. Do Super Jump Stars, Ultimate Jump Stars, essas coisas assim. É vizinho, né, cara? Como eu moro na região perto de São Paulo, fica perto da divisa, né? Então, pode ser, né? Se tu é, mas só que tu é da capital, né? Não, é capital. É da capital. Você é da capital de São Paulo, né? Eu não sei onde que fica, que então, você fica em cima e embaixo, né? Tá 22? É, aqui tá 25 aqui na minha cidade agora. Deixa eu atualizar aqui pra ver se realmente tá 25 ou não, né? Bom, em Fahrenheit tá 76, né? Em Fahrenheit. Celsius tá 24 graus. Tá 24 graus. As temperaturas de manhã estarão próximas ao recorde de temperatura máxima para 4 de setembro, tá falando a aviso aqui. Então quer dizer que vai esquentar mesmo, então. É, meu filho. O bagulho vai esquentar. Deixa eu só arrumar meu overlay aqui. Porque já que eu não fechei o Ion mesmo, aí vai ficar a janela. Cara, eu acho que Ion, não sei se eu vou jogar mais agora muito cedo, não. Acho que Ion eu vou pensar se eu vou jogar ou não. Tá certo, tá. O chat deixa eu pôr um pouco mais pro canto aqui. Tá, acho que tá certo. Os americanos usam. Os americanos usam Fahrenheit, os americanos. Deixa eu ir no Google, meu. Vai, é que eu tô vendo pelo telefone, eu tô vendo pelo... Sabe o navegador? Temperatura da minha cidade. É, aqui tá falando que tá 24 graus. Amanhã vai fazer 32 graus de dia e 18 graus à noite. Amanhã tá marcado chuva, parece, aqui, tá falando da minha cidade. Aí, terça-feira vai ficar 28 graus. É, e 14 graus à noite. É, vai... Nossa, mano, vai dar esfriada, hein, maluco? O que vai estar de calor agora? E segunda-feira vai chover, cara. Terça-feira, quarta, quinta, sexta... Nossa, vai chover até... Quer dizer... Segunda-feira vai chover. E sexta e sábado vai chover, cara. Aí terça, quarta, quinta vai ficar nublado. Só domingo que vai sair sol. Então quer dizer que... Caralho, mano. É igual São Paulo, cara. Não muda nada. Paraná e São Paulo é igual, filho. São estados irmãos que só muda nome só, né? Então, aqui negócio. Vai estar... Hoje ficou, diz que tá nublado. É, segunda-feira amanhã vai chover. E ainda tempestade. Imagina se eu for fazer live amanhã e tempestade cair luz e cair internet. É foda, velho.
Eu espero que não chova forte pra não faltar live, né? Mas fazer o quê, né, cara? Vamos ver, só esperar o tempo, né? Mas beleza então, cara. Acho que vou fechar a live aqui. Por aqui eu fico por aqui mesmo. É nóis aí. Muito obrigado quem ficou até o fim. O JP apareceu agora no final, né, JP? Muito obrigado pela presença, meu brother. Agradeço de verdade. O sub que tinha deixado aberto um pouquinho o look. Não sei se ele já foi deitar ou se ele, né, vai fazer live, não sei. Acho que não vai fazer, não. Ele tá em repouso ainda. Mas é isso então. Vou indo nessa. É, tudo de bom pra vocês. É, amanhã começa a semana. Bom serviço, bom trabalho. Quem for... Paraná já tem 200 anos. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos ver, Paraná. Idade. Sei lá, cara. Eu acho que é... Tá falando 1889? Será que Paraná é de 1889? Será? Não, deixa eu dar uma olhada aqui. Qual a idade do estado do Paraná? O Paraná surgiu como unidade administrativa em 1853, com duas cidades, 7 vilas, 6 freguesias e 4 capelas curadas, sendo o município mais antigo, Paranaguá, fundado em 1648. E o último desse período foi Araucária, criado em 1890. É, meu filho, era parte... É, Paraná fazia parte de São Paulo, cara. Acho que por isso que nós é estados irmãos, cara. É isso que eu falo pra você. Calculadora. Você falou que é 1800 e... Cadê? 2023 menos 1853. Paraná tem 177 anos. Daqui 30 anos vai fazer duzentão. Quando eu tiver com os meus 57 anos, o meu Paraná vai estar fazendo duzentão. Quando tiver com meus 57 anos. Bom, então beleza então. Boa semana pra vocês, bom serviço, bom trabalho quem for trabalhar. Aí amanhã nós estamos de volta com a live. Eu acho que amanhã eu vou jogar um joguinho do Nintendo DS, cara, pra relembrar minha infância. Meus joguinhos que eu joguei quando era pequeno. E se caso também, vou aproveitar quando eu vou jogar outros jogos do DS que eu joguei também, que dá pra jogar, que eu sei jogar. Além dos jogos dos anime crossover. Mas é isso então. Vou fechando a live, deixar vocês aqui com a mensagem de, né, encerramento e multar meu microfone. Quem for vir amanhã na live, a gente se conversa mais então, meu povo. Falou, JP. Brigadão, brother. Até mais. Tino amiga, olho o coração.